Não sei. Olha só. Um, duas, três. Oxi. Quatro, cinco, seis, sete. Sete cuecas novas que eu comprei pequena e não me serviu. Não pode. Pronto, né? Acontece. Comprei sete cuecas. É, comprei sete cuecas pequenas. E aqui é minhas cuecas antigamente, ó. Tô fazendo a limpa aqui, ó. Três. É, esse aqui é pra sete cuecas pra jogar fora. Nossa, situação das minhas cuecas. Desde quando nós chegamos aqui. É. E detalhe, já tava querendo guardar umas dessas. Falei, não, já pega uns trem desses. Não, mas as cuecas é boa. Olha a minha irmã. Meteu as cuecas e azar. Não, Teu, esse aqui é do papai. Eu comprei outras cuecas. Tô com várias cuecas novas aqui, ó. Ó, tudo cueca nova. Eu comprei. É, eu só joguei aqui, mas deixa eu organizar aqui. Pronto. É só pra. Aí. Eu tenho, acho que. Quantas cuecas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Essa cueca é muito boa, não quero jogar ela fora. É, essa aqui tem anos, mas é muito boa. Eu até perdi as contas. Eu sei lá. Doze, treze, quatorze. Cueca é muito boa, galera. Essa cueca é muito boa. Mas enfim, tenho 12 cuecas. Se eu não falha a memória aí, tenho 12 cuecas. Abre aí pra mim. Ah, é. Eu vou dobrar, disfarça. E aí, ó. E eu vou jogar fora essas cuecas. E tamo ali, ó. Tá um calor. Minha irmã pegou essa touca aí pra começar a tirar foto. Como não você... é tirar foto, Dora? Tô conversando no WhatsApp. Não, aí. Você tá com a touca, tô falando. Ah, eu gostei. Pra... já tô vendo se eu vou pegar essa pra mim também. É, vai pegar. Minha irmã tá catando todas as minhas roupas. Ela veio pra cá só pra saber se... Cecília? Sua tia tá na Sicília? Tava, eu acho. É? Tia, tia da Tata mora na Itália, né? E tava lá passeando. Eita. Top, né? Top. Chique. E eu tô engordando, pessoal. Não era ele que não engordava? Não, eu não falei que eu não engordava. Paulo, falei que era só fazer umas abdominal e umas flexões, já tava novo já. E aí, galera, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu estou separando roupas para doar. Isso mesmo, nós vamos doar. Tá, já separou. É, minha irmã já separou umas roupas para doar. Já tá na sacola. É, Kira, Telo. Vai dar a Kira também, Telo. E estamos organizando aqui o quarto, né? É, sim. Dobrando as coisas. Sim, sim. E vamos lá doar brinquedos, né? Que você separou, roupas. É um negocinho que eu ia guardar pra sua mãe, mas como ela não vem mais. É, minha mãe já não vem mais, galera. Sim, minha mãe e minha avó iam vir mês que vem, em setembro. Era pra fazer surpresa pra vocês. Então, minha mãe teve uma oportunidade muito boa aí e ela vai aproveitar, né? Então, essa oportunidade que ela teve, ela vai gastar um dinheirinho aí. Então, infelizmente, temos que... A Kira tá estando muito pelo, né? Ó, ficou comendo a ração do Simba um bom tempo aí, ó. E nós nem ligamos, né? Nem percebemos. Peguei esse tempo ela comendo. Mas, enfim, minha mãe teve uma oportunidade aí, ela vai aproveitar. Então, ela vai gastar um dinheirinho nessa oportunidade nova que ela teve. Então, ela vai evitar, né? Gastar dinheiro com viagem e tudo mais. Aqui, ó. É, sim, eu ia ajudar ela a comprar passagem, eu e minha irmã, só que mesmo assim, gasta, galera, gasta. Querendo ou não, é complicado. E a Kira tá louca querendo passear. O que você quer? Você tá soltando muito pelo, você tá soltando muito pelo. Passear. Quer passear? Uhum, Kira. É, Kira quer? Vamos lá, vou organizar aqui. Cadê minhas cuecas? Já sumiu aqui de novo? Você colocou... Eu guardei. Já guardou? Eu ia dobrar. É, enfim. Chegou a hora de despachar também umas roupas aqui. É, Flamengo, né, filhão? Vai, Flamengo! Eu lembro quem me deu essa roupa. Ai, como é que é o nome dele? Putz, só sei que ele morava lá no Acre. Olha aí, ó. Camiseta do Ronaldinho, ó. Que isso? Essa aqui é relíquia, hein? Ronaldinho e tal. E eu não vou dar essa aqui, não. E essa aqui eu ganhei da minha irmã. É original do Flamengo também. Aí, ó. Vou dar essa aqui também, não. Esquece. E essa aqui eu ganhei
do Alessandro, Alessandro Macedo, tem um canal no YouTube também. Ele mora lá na Inglaterra, e lá em Londres. Só que, ó, lá, tipo, lavou ela, né, e estendeu nesse varal aqui, ó. E esse varal aqui... E esse varal ali manchou, ó, de ferrugem. E também tá meio desbotada, tá feinha. Vamos doar também. É boa pra usar em casa, é boa pra usar em casa. Essa aí foi do aniversário da Manu, que nós usamos. Que nós usamos. É, mostra aí pro pessoal. Aniversário da minha irmãzinha, eu usei. É aniversário de um ano. A Amanda também tem. Essa aí guardar. Essa aí guardar. E... Deixa eu ver o YouTube. Ixi, tudo guardado ali no armário, mofou. É, ixi. Mais uma? Ixi. É. Já comprou, já colocou? Mas pronto, vamos doar essa do YouTube. É, doar essa aqui. Nossa, essa aqui eu nunca usei, mano. Mas pronto, vou doar umas roupas aqui, né? Enfim, vamos lá? Aproveitar que a minha irmã tá de folga. Vai ajudar nós aí. Tem roupa minha, tem roupa do Taylor, roupa de criança, roupa da minha irmã, roupa da Amanda, tem brinquedos, tem coberta. Então tem tudo, porque nós compramos coberta nova, nós compramos bastante coisa. E aí, ó. E eu vou pegar tudo aqui e vamos lá, né? Vamos lá doar, que é logo aqui, ó. Só que eles estão em construção aí, estão arrumando. É, arrumando asfalto e tal. Eu acho que nem precisava arrumar aquele asfalto ali, porque pra mim tava bom. Comparado aos que eu já vi por aí... Esse tava ótimo. Mas enfim, vamos ali no Intermarché. Vou levar minha irmã pra primeira vez doar roupa e brinquedos. Vamos lá. Olha aí, ó. Da hora, né? Aí toda obra que faz tem um policial ou dois da GNR. Olha ali, ó. E eu aqui, ó. Pesadão. E aqui, ó. É só colocar aí. Aqui, ó. Pode ser nesse aqui que é mais fácil. Só coloca aí e gira. Aí vai cair lá dentro e já era. Olha, pode girar. Acho que tá cheião já, hein? Tá difícil de girar porque tá cheião. Isso aí. Ah. Pera aí. Primeiro esse. Eita, cuidado. Esse aqui é... Aqueles... Como é que fala? Aqueles tapetinhos de número, fruta e tal. É, tá... Se tá pesado é porque tá cheio. É, não, tá pesado, tá cheio. Vamos tentar nesse aqui, ó. Esse aqui coloca aqui e faz assim, ó. É, esse aqui tá mais suave. Aí, caiu. Pesado isso, hein, quando volta. É, amarra bem. Isso aí. Doar. Isso aí, galera. Tem que doar pra quem precisa. Hoje o dia tá quente, hein. Isso. Vai pesada, né? Pronto, já foi. Vai voltar com força. É isso. Vamos lá. Já tá. É, hoje o sol tá quente, né? Oh, hoje tá semana. É, semana toda quente. E é, hoje é quinta-feira ou é quarta? Quarta. Hoje é quarta-feira. E minha irmã só tem mais 2 dias de férias. Segunda-feira que vem já começa a trabalhar, né? Graças a Deus, diz ela. Eu acho que estamos parados um tempo em casa. 2 semanas foram muitas. 2 semanas foram muitas paradas. Sim, galera, ficou 2 semanas parada porque as fábricas fecham, tá? As fábricas fecham, é, a maioria das fábricas fecham. Ixi. Ixi, vai dar ruim, hein? Não era pra entrar. Não era pra entrar, hein? E ele entrou, olha lá. Vai tomar uma chamada da GNR que, olha, dá por Deus. Mas enfim, minha irmã ficou 2 semanas de férias, né, do trabalho, porque a maioria das fábricas aqui fecha em agosto. Se não é as 2 primeiras semanas de agosto, é as 2 últimas. É. Enfim, é, minha irmã já não vê a hora de voltar a trabalhar, porque ficar em casa é chato pra caramba, sem fazer nada, porque poupar dinheiro, né? Porque pra quem tem objetivo aí, tem que poupar dinheiro. E agora as férias acabaram. É segunda. É, segunda-feira começa a trabalhar. Que foi, Teo? É isso aí, tá calor, né? Tá muito calor, você é doido. Tá suando. Tá suando, né? Põe o cinto agora, filho. Por que você não ligou o carro pra deixar o ar-condicionado ligado? Porque... Ah, vai na
gastar, né, Lucas? É, pra não gastar, isso aí, ó. Sempre poupando. É isso aí. As férias da minha irmã tá acabando, segunda-feira. Ela, na primeira semana, ela catou pera, né? É, alguns dias. Alguns dias ela catou pera, né? E essa semana aí ela não foi mais. Porque deu alergia no rosto dela. Ixi, teve um monte de problema, né? Cai no olho, Lucas. Você começa a chorar de ardência, ardência. É horrível aquele pozinho. É horrível. Mas é isso aí, minha irmã entrou de férias e agora já tá voltando de férias. E vocês só vão saber agora que ela já tá voltando de férias. Mas é isso aí, até o próximo vídeo. Fique com Deus. Vamos tentar gravar vários conteúdos aqui pra vocês. Então fique ligado aí. Deixe seu like se gostou, deixe seu dislike se não gostou também. É, e olha, é sempre bom ajudar o próximo, tá bem? Tamo junto.